Oi, gente, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso canal Orquídeas Carnívoras, etc. Hoje um tempão, pandemia, confinamento, um corre-corre louco. Vamos dar as caras aqui, vamos trabalhar. Eu quero só compartilhar aqui que agora é o tempo, né, das Phalaenopsis aí, ó. Estarem desabrochando, dando flores. Tempo do orquidário tá cheio de mato, precisando de uma geral. Algumas plantas também, outras estão lá em cima. Deixa eu ver aqui, só um rapidinho. E muita flor branca, gente. As pastorais, ó, estão tudo lá florida. Inclusive eu vi um botão enorme que vai desabrochar. Faz o seguinte, amanhã eu vou caçar um tempo e faço bonzinho, tá bom? Mostro aí algumas flores maiores, cactos, suculentas, tomando chuva, muita chuva. Fiz até uma armengação aqui de plástico, babou, deu certo não. O vento não deixou. Muito beijo, ou que conhece aí Maria Sem Vergonha. Mas, gente, na verdade, eu quero falar hoje, fazer aqui, compartilhar com vocês, principalmente esse tempo agora, que algumas pessoas estão bem folgado, né? Estão sem trabalhar, outros estão trabalhando um pouquinho a mais. Né? O nosso caso também. Gente, eu nunca fiz tanto vídeo. Tem outro canal também, e a gente tem que passar para o Instagram, para o Facebook, missa, fazendo live. É tanta coisa para o pessoal não ficar aí desanimado, para o pessoal não ficar disperso. Mas isso come um tempo doido, né? E é preciso, agora vai ser meta, tirar por dia, nem que seja 20, 30 minutos, para mexer com planta aqui, senão vai virar um matagal, vai começar a dar onça, aí vai ser problema, viu? Mas vamos aí, como é que vocês estão? Tá todo mundo bem? Tá todo mundo com saúde? Tão recuperado? Quem tá aí com familiar, com amigo, doente, né? Vamos perseverança aí. Vamos rezar, né? Infelizmente, cada dia as notícias não são tão boas, mas vamos aí correr, né? Quem é da capital, acho que a situação já está melhorando aos poucos, né? Para a gente que é do interior, a situação está complicando, né? Então, paciência, ficar mais tempo em casa, cuidar de planta e ter paciência, né? Pedir a Deus e vamos caminhar. Então, nesse tempo, você que está com pouco tempo, está aí no corre-corre, qual é a proposta para hoje, para esse vídeo? Como trocar, mudar a plantinha de vaso, dar um vasinho maior, vou fazer com isso aqui, com essa sabambaia. Você que é alagoano, pode chamar de avenca mesmo, viu? Mas você que não é alagoano, isso é uma sabambaia, e eu vou trocá-la de vaso. Mas esse negócio, gente, esse método, que eu acho, eu não sei quem foi que inventou isso, eu sempre fiz assim, né? Até achava que tinha sido eu que tinha inventado, mas parece que não. Mas umas pessoas viram, acharam legal, e disse, nossa, dá para ganhar bastante tempo fazendo assim. Então, isso você pode usar com suculenta, com violeta, com antúrio, com beijo, beijo ou Maria Sem Vergonha, com várias plantas que você não quer desmanchar o turrão, tá bom? Se você vai fazer isso, rosa do deserto, tadinha, tomaram chuva, ó, tudo espetalado aqui. Rosa do deserto já não é legal você fazer isso, por quê? Porque você, a cada mudança, você tem que subir o caldex dela. Então, isso não é legal para rosa do deserto. Mas qualquer planta que você não quer mexer na raiz, isso vale rapidinho, você faz isso rápido, tá bom? Então, deixa eu mostrar o que é que eu vou precisar aqui. Precisar terra, né? Terra comum, tá bem compacta, não tá compactada, é uma terrinha solta, porque é para sabambaia. Ela não é muito nojenta. O que eu tô fazendo? Um vaso maior. Se você olhar daqui a pouco, a gente vai ver o vaso dela é bem pequenininho. Deixa eu colocar para cá. O que é que eu fiz aqui? O que é que eu tenho aqui? Vixe, que puxar o saco de terra não deu. Ó, o que eu vou usar como drenagem, coisa leve. Não quero, o vaso é grande, então não quero deixar ele pesado. Vou usar carvão e isopor. Esse isopor que vem aí quando você compra, não sei se liquidificador vem, televisão, acho que essas coisas aí, eletro, costuma vir. Esses bichinhos aqui, ó. Orquídea também ama isso aqui, viu, gente? Isso aqui, ó, só isso aqui. Isopor e carvão já é substrato para orquídea. Mas eu vou usar como drenagem. Atualmente está aí uma discussão, né? Algumas pessoas estão, né, aí colocando, postando, que não há necessidade de fazer drenagem. Portanto, que você use um solo, né, uma terra aí bem drenável, você não precisa estar colocando cascalho no fundo. Qual é, assim, a motivação que alguns estão alegando? É que quando você compra uma planta na floricultura, ela não vem com pedrisco. Mas um solo tal interessante. Mas só que eu fico com um pé na frente, um pé atrás, porque
Porque quem produz, quem vende, precisa ter o máximo possível de leveza nos vasos, né? Então você vai perceber aí que os vasos são bem leves. Certamente você nunca comprou um Phalaenopsis com casca de pinos. Ela vai vir lá numa buchinha, alguma coisa assim, para tornar mais leve. O substrato de violeta, nossa senhora, né? Você vê assim, não é terra, aquilo não é terra. Então, tem esse porém. Mas, por vir de dúvida, eu vou colocar aqui. Vou usar como drenagem, carvão, que ela gosta muito, e o isopor, tá bom? Então, deixa eu baixar aqui. O que é que a gente vai fazer aqui? Deixa eu botar o... Isso. Pronto. Primeira coisa, tacar terra. No vaso. É importante que você cubra todo o isopor, inclusive quando você faz isso com orquídea. Por quê? Porque o vento costuma jogar o isopor fora. O que eu vou precisar agora? Eu vou precisar do vaso da planta que vai ficar aqui. Deixa eu soltar aqui o vaso. Eu vou soltar aqui. Sai nojenta. Um. Baixa só um mesmo. Vou tirar a planta, olha como ela está bem. Ó. Deixa eu só tirar essas alças. Pronto, tirei. Ó. O torrão saiu inteirinho. Os rizomas. Isso aqui não é raiz, são rizomas dela. Não vou cortar folha, não vou fazer poda nem nada. O que eu vou precisar? Eu vou precisar do antigo vaso. Pra cá que você tá cobrindo. Vou precisar do antigo vaso. Vou abrir aqui um espaço. Isso. Vou fixar ele aqui no meio. E vou terra ao redor. Se cair no meio, tem problema não. Isso aqui você vai tirar depois. O legal de você não mexer no torrão da planta é que você não estressa tanto a planta. Pode bater um pouquinho, não preocupa muito não, não vai ficar tão pesadinho não. Vou jogar para o lado. O que é que você vai fazer? Falta um pouquinho. Pronto. Você fez um espaço no meio que justamente vai caber sua planta certinha. Tá vendo? Deixa eu dar agora um passinho para trás. Não dá para ver muita coisa não, mas ó, a planta, deixa eu ver se dá para ver, ok. Você vai só jogar um pouquinho de folha, um pouquinho de terra para cima. Levantar aqui os cabelos, a peruca dela aqui. Pronto, não precisa jogar terra no meio, já está plantada. Aqui a samambaia. E você leva pouco tempo, ó. Pouco tempo. E já está plantada aqui a sua samambaia. Tá bom? Coisa prática. Demorou um pouquinho, porque é grande. Mas você pode fazer isso com plantas menores. Tá bom? Legal? Então, proposta. Fazer mais vídeos. Nem que seja coisinha de 5 minutos. Vê se todo dia eu consigo fazer um vídeo. Faz um tempão que a gente sumiu. E o que mais? Sim, deixa eu pedir uma ajuda aqui a vocês. Eu estou com outro canal para a igreja. P.E. Valdo Amena. Isso, que é um canal novo.
Eu vou só pedir para vocês se inscreverem e dar uma forcinha lá no outro canal. É um canal totalmente religioso, católico, para ajudar as minhas ovelhas, que não sabem mexer com o celular, poderem assistir, né, as nossas transmissões pelo YouTube, que vai diretamente para a TV, tá bom? Então, só mesmo para dar essa força, você se inscreve lá, P.E. Valdo Omena, Padre Valdo Omena, né? Vai estar lá a minha cara, que alguns já conhecem aí dos vídeos. E você dá uma forcinha para ajudar minhas ovelhinhas estarem assistindo, participando da missa pela televisão. Tá bom, gente? Eu fico muito grato. Se vocês derem essa forcinha, dá um joinha lá, tá bom? Amanhã a gente dá as caras aqui de novo, com novidades, apresentando aí. Brigadão, se cuidem, saúde, viu? E que Deus proteja todos nós, não só as plantinhas, mas a cada um de nós aí, para passar essa pandemia, voltarmos aí às nossas atividades normais. Tá bom, gente? Brigadão, fica com Deus e até amanhã, se Deus quiser.